Fala aí pessoal, mais um vídeo para o canal Motorista Leandro Ferreira. O vídeo de hoje é a minha história. Você vai ficar sabendo de uma forma mais aprofundada como foi o meu ingresso na profissão, as dificuldades que eu enfrentei. Sempre tive no meu coração aquele momento dentro de mim de ser um motorista de ônibus, urbano, rodoviário. Todos nós temos esse sonho, nós que gostamos de ônibus, nós temos esse sonho. E desde criança eu sempre nutri isso dentro do meu coração. Brincava com tampa de panela, arrumava aqueles volantinhos, ficava sentado em cima da cama, brincando, como se estivesse dirigindo. Meu pai chegava perto de mim: Leandro, você está passando aonde agora, meu filho, com esse ônibus seu? Ah, pai, estou passando debaixo do viaduto. Viaduto do bairro Aterrado, aqui em Volta Redonda, cidade onde eu nasci. Então, desde criança. Veio a fase adulta, a fase da juventude, e fui deixando para depois. Ah, deixa para depois, depois eu vejo isso, depois eu vejo isso. Enfim, esse depois eu acabei trabalhando como ajudante de supermercado, trabalhei como frentista, e até que eu peguei e comecei a tirar a minha primeira CNH, que foi a categoria A. Tirei a categoria A e comecei a trabalhar como entregador de gás de cozinha, o triciclo, aquele que é moto na frente e duas rodas de carro atrás. Voltei lá, troquei a minha carteira para a categoria B, comecei a trabalhar entregando gás na Saveiro. E passou mais um tempo, com muita dificuldade, porque tudo isso gera custo. Eu fui lá e fiz a troca para a categoria D. Então a minha CNH é AD. Tudo com muita dificuldade, porque hoje em dia tudo que você vai fazer na sua vida tem gasto, você muitas das vezes tem que se apertar aqui, se apertar ali para poder conseguir fazer. E graças a Deus eu consegui fazer a minha CNH. Depois da categoria D pronta, eu fui fazer o curso Resolução 68, que foi outra dificuldade também, porque aí eu estava trabalhando como frentista de 10 a 6 da manhã. Então, eu tinha que parar no sábado de manhã, às 6 da manhã, e parti para o SESC Senat de Barra Mansa para fazer esse curso. Eu optei em fazer ele apenas nos finais de semana. E a carga horária desse curso era de 8 da manhã até 5 horas da tarde. Então, praticamente no final de semana eu não dormia. Parava no sábado, 6 horas da manhã, partia para o curso. 5 horas eu ia correndo em casa, dava uma meia cochilada, para 9 horas estar saindo mais uma vez para estar indo trabalhar de 10 a 6 da manhã. No domingo pela manhã, a mesma coisa. Parava no curso 5 horas da tarde no domingo e retornava para o trabalho no domingo à noite, às 10 da noite. Ou seja, eu só dormia na segunda-feira de manhã. Se estivesse de folga de segunda para terça, aí dava até um descanso legal. E foi nessa batida. Mas graças a Deus, nós conseguimos vencer. Esse foi o meu pequeno começo. E depois foi a busca da primeira oportunidade. Não tinha experiência, somente com o curso no bolso e a habilitação. Nós começamos a partir atrás aí de oportunidades. Fomos nas empresas, tentando entrar como manobreiro, mas não tinha oportunidade por falta de experiência. Tentei entrar como cobrador para depois virar manobreiro, não deu certo também. Tentei arrumar caminhão para trabalhar, esses pequenos caminhões, para poder fazer pequenas entregas urbanas. Tentei entrar para poder arrumar um caminhão e material de construção, para poder ajudar a descarregar, bater carga, né? Porque ali já seria já um começo. Já poderia pegar alguma prática, né, com alguma coisa grande, porque eu tinha que fazer a minha experiência com alguma coisa grande. Um caminhãozinho, um caminhão, alguma coisa assim. Mas, infelizmente, eu não fui bem sucedido nesta área que eu tanto precisava. Mas isso não me desanimou. Eu sempre tinha dentro do meu coração
a certeza de que uma hora alguma coisa ia aparecer na minha vida, alguma oportunidade iria chegar. Eu tinha certeza dentro do meu coração que Deus iria abrir uma porta para que eu pudesse realizar esse sonho. Porque era o meu sonho. Era a minha vontade de ser motorista. E eu olhava assim, via as pessoas conseguindo, e eu imaginava, gente, eu também tenho que conseguir. E com certeza Deus vai me ajudar a conseguir. Porque esse é o meu sonho. Muitas pessoas na época se levantaram, e você ser motorista, se esse é o seu sonho, desiste, troca de sonho, porque isso não é para você. É triste, mas aconteceu comigo. Pessoas ligadas a mim, não são pessoas distantes, pessoas ligadas a mim falaram, você nunca vai ser motorista. Você não tem perfil de motorista, você não vai conseguir. Mas eu continuava, tendo aquela confiança em Deus e tendo a confiança de que uma hora a porta iria se abrir, alguma oportunidade iria aparecer e esse sonho iria se concretizar na minha vida.